chacoalha que ele merece. Deve ser um escolho pra descer aqui. Eu acho bom mesmo, porque sem condições, viu? Que ele vai passar aqui, que dá o dinheiro na passagem de copo. Isso aqui é um filho. Meu filho. Mas eles falaram que era um carro bom. Mas na hora de embarcar, os caras, o próprio outro motorista, disse que o ônibus era ótimo.